Paysandu fez um tempo de domínio no primeiro tempo, absoluto. E poderia ter saído com um resultado positivo. Isso não conseguiu. E no segundo tempo, conseguiu marcar aquele gol do Águia logo em cima. O que faltou para o Paysandu sair com um resultado melhor? Olha, não é questão de faltou, não. Você entende? Nós enfrentamos um adversário que aqui dentro dos seus domínios é sempre um adversário muito forte. Eu acho que de mais positivo, se eu for olhar o jogo fora de casa, foi ter o controle do jogo. Você entende? Nós não tivemos problema. Nós sabemos por que nós tomamos o gol, mas no desenrolar da partida, nós não deixamos em momento algum o adversário colocar volume, colocar empolgação dentro da partida. Eu acho que esse controle de jogo foi fundamental. Nós tivemos um pouco de menos alternativa ofensiva, porque o Edilson está no sacrifício. E se eu coloco o Braya também, de início, está no sacrifício. O Braya não entrou na lateral esquerda porque vem de uma contusão séria na costela. O Edilson hoje, mais uma vez, foi para o sacrifício. O Jean, você entende, até 2 horas da tarde, estava sujeito de jogar, porque também pegou uma virose. E a virose atacou também, como atacou o jogador nosso que está lá já com esse problema. Então, eu acho que pela sequência de jogos, pelas dificuldades que é enfrentar o Águia aqui, nós tivemos um controle bom de jogo. Graças a Deus acabaram as viagens, né? Porque o que fizeram com nós esse ano, eu nunca vi na minha vida. E agora é a gente levar para dentro de casa. E dentro de casa, ninguém vai ser superior, ninguém vai sair daqui falando que vai ser tudo diferente. Nós vamos enfrentar um adversário forte, um adversário que no próprio ano passado foi lá e conseguiu uma classificação. Então nós sabemos da nossa responsabilidade, nós sabemos daquilo que a gente tem condições de fazer, tenho que recuperar esse grupo, tenho que descansar, tenho que ver qual vai ser as melhores alternativas para escalar o time, em função principalmente do desgaste, mas acima de tudo nós vamos ter uma força. A vantagem que nós temos dentro do campo é zero, porque o adversário merece nosso respeito. Mas a vantagem que nós temos a nossa torcida. Né? É um sábado de Páscoa, todo mundo sai da cidade, mas a torcida bicolor não vai sair da cidade. Então nós vamos ter lá, no mínimo, o mesmo público que nós tivemos contra o Manaus. Aí sim pode ser uma vantagem para nós, né? Porque o nosso torcedor participa ativamente do jogo. Mas quanto à vantagem em cima do adversário, nenhuma. E eu fiquei satisfeito, principalmente com ter o adversário sob controle o tempo todo. Haja vista que a bola que foi no nosso gol, tudo bem, entrou, mas nosso goleiro praticamente foi um assistente. Mas esse adversário joga com menos responsabilidade no sábado do que nós. Se tiver que ter o vilão, esse vilão, se a gente ganhar, nós não vamos ser herói. Mas se a gente perder, nós seremos o vilão. Quer dizer, então, eu tenho muita atenção com isso do adversário jogar com menos responsabilidade, e a gente viu o que o Manaus começou a aprontar com a gente. E nós estamos, acima de tudo, conscientes que está em aberto a decisão e nós vamos trabalhar para vencer. Que lições o Paysandu tira desse jogo de hoje aqui? Aconteceu algo diferente do que você esperava ou não? Não. Eu não esperava porque as pessoas muitas vezes podem criticar a equipe, pode isso. Agora eu sei porque que a equipe hoje naturalmente controlou o jogo, mas não teve tanta força. Ninguém consegue, em sã consciência, jogar o número de jogos que nós estamos jogando sequencial. Mas faz parte, você entende? Faz parte. Nós rodamos bem o grupo. Hoje entrou o jogador para mim rodar o grupo, né? E acima de tudo, ter consciência de que nós vamos ser agressivos ao natural, porque isso é o natural da minha equipe. Jogar mais dentro do campo do adversário. Nós fizemos isso hoje. Nós tivemos 56% de posse de bola num jogo fora de casa contra um adversário de qualidade. Eu tenho que enaltecer meu grupo. Agora, está em aberto, vamos em busca da classificação, respeitar o adversário. Como eu frisei antes, para mim, até esse momento, é um dos principais times da competição. Cresceu muito na mão do menino aí, e a gente tem que saber que está em aberto. Agora, nossa torcida, ela pode ser o diferencial. E é isso que a gente tem que fazer. Agora, a torcida não vai ganhar jogo. Nós temos que fazer com que a torcida nos ajude a ganhar jogo. E decidir lá dentro da Curuzu não é tão simples, nem para nós e muito menos para o adversário. Boa noite, Hélio. Você acha que o jogo do Manaus para isso, o Paysandu evoluiu defensivamente? O Manaus teve muito mais chances naquele jogo do que o Águia hoje. Você acha que as mexidas na defesa e tudo mais ajudou o Paysandu a evoluir para esse jogo de hoje? Olha, nós jogamos. Eu coloquei o Lucas Maia porque o Kevin não teve condição de jogo, também com virose, ficou lá, né? O Brian, como eu frisei, está voltando de uma contusão chata, que daqui a pouco podia tomar uma pancada na costela no primeiro lance, e eu perdi o jogador, né? O Edilson no sacrifício. Eu trabalhei a minha equipe para a gente soltar bem o lado direito, mas não gostei.
nós não conseguimos soltar ofensivamente. Mesmo com o Maia lá na lateral esquerda, nós fomos sempre mais agudos pelo lado esquerdo, né? O Jean fez um belo jogo, carregou em cima, né? Ele carregou um jogo em cima de um lateral, que se a gente não mantê-lo no sistema defensivo, ele é decisivo ofensivamente, que é o Bruno Limão. Então a gente trabalhou para fazer isso, né? Mas eu queria que o meu lado direito funcionasse um pouco mais, mas são situações, são circunstâncias. Eu fico feliz porque nós fizemos um jogo totalmente sob controle, mas temos que decidir em casa com essa grande equipe que é o Águia. Boa noite, Hélio. Eu sou o Felipe Araújo, do Felipe Esportes. Eu queria que você falasse sobre essa rodagem de elenco. A gente viu que a torcida ficou pedindo a entrada do Vinícius Leite. Esse exercício que você já está fazendo, é prevendo aí a Série B que já está à porta? O Vinícius, durante a semana, o Vinícius está acusando uma dor de adutor. E se está acusando uma dor de adutor localizado, o treinador discutir com o departamento médico para decidir uma escalação. Então o Vinícius tem apresentado uma dor no adutor. Se ele está apresentando uma dor localizada num adutor único do lado direito, eu não posso correr tanto risco. É a mesma situação do Robinho. Robinho é um jogador que essa evolução de jogo, quarta, domingo, ele fica um pouco com menos condições. O Biel da mesma forma. O Biel eu procurei iniciar com ele, mas eu também sabia que o Biel, mesmo sem recuperar o peso, ele podia nos oferecer coisas positivas. Eu estou muito preocupado, essa questão de virose no nosso clube, nós temos que ter uma atenção muito grande. Eu acho que eu vou até conversar com a direção sobre esse problema, porque nós já tivemos mais de 15 atletas com a virose, com todos os cuidados que a gente tem com alimentação, nutricionista acompanha a gente, trabalha, mas eu estou preocupado, porque mais uma vez nós perdemos muito por causa da virose em cima do Edilson, em cima do Edilson, do Jean, do Kevin que ficou lá. Então a gente tem que ter atenção, mas vamos descansar, vamos fazer o treino de descanso, porque sábado já está aí muito próximo. Você treina aqui amanhã? Não, eu ia treinar o G2, aqui amanhã pela manhã, mas eu autorizei a comissão técnica cancelar o treino do G2, porque alguns jogadores do G2 podem estar lá no sábado, então eu prefiro recompor o grupo fisicamente para no sábado a gente ter o gás suficiente. Eu achei, na minha visão, que fisicamente nós somos até superior do que o adversário. Então, é sinal de que eu posso repousar esse grupo e tentar partir com tudo na decisão. Quero que a torcida do Paysandu entenda. É semifinal, é mata-mata. Você sair sem perder a primeira, fora de casa, cria uma expectativa muito boa. Agora, nós precisamos do nosso torcedor. Se o nosso torcedor comparecer como compareceu em Manaus, já vai ser uma grande força para o trabalho que esse grupo está fazendo. O que esperar desse Águia lá na Curitiba? Você lembra que eu frisei? A responsabilidade maior hoje era do Águia, né? O Águia jogando em casa. Então, eles jogaram mais tensos. Eu tenho, não posso perder, eu tenho que ganhar. Na minha visão, todo mundo sabe o respeito que eu tenho por todos os clubes, mas o Águia lá joga com menos responsabilidade. E isso é perigoso. Foi esse ano passado, né? Opa, você tá entendendo? É aquilo que eu falei. Se nós ganharmos do Águia, não vai ter herói aqui. É o normal, um exemplo. O torcedor vai achar. Agora, se a gente perde, seremos todos o vilão. Então, a gente tem que respeitar o Águia, trabalhando muito para vencê-lo no sábado.